Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. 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 Estou morrendo de prazer, hoje é hora, hoje é dia, o que é hora? Quero realizar todas as minhas fantasias. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou cheia de calor. Quero meter até amanhecer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou morrendo de prazer. Hoje é hora, hoje é dia. Eu quero fazer, quero realizar toda minha fantasia. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Vamos fazer sexo em cima da geladeira. Hoje estou a fim de pegar fogo. Sou uma adolescente cheia de fogo, cheia de fantasia. Hoje vamos preparar uma casa que está ainda em construção, ou mesmo em um banheiro químico. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Oi, tira minha calcinha. Hoje é hora, hoje é dia, o que é hora? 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 Quero realizar todas as minhas fantasias. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou cheia de calor. Quero meter até amanhecer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou morrendo de prazer. Hoje é hora, hoje é dia. Eu quero fazer, quero realizar toda minha fantasia. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Vamos fazer sexo em cima da geladeira. Hoje estou a fim de pegar fogo. Sou uma adolescente cheia de fogo, cheia de fantasia. Hoje vamos preparar uma casa que está ainda em construção, ou mesmo em um banheiro químico. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. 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 Estou morrendo de prazer. Hoje é hora, hoje é dia, o que é hora? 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 Quero fazer, quero realizar todas as minhas fantasias. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou cheia de calor. Quero beber até amanhecer. Oi, tira minha calcinha, tira minha calcinha hoje. Estou morrendo de prazer. Hoje é hora, hoje é dia. Eu quero fazer, quero realizar toda minha fantasia. Quero me acabar na cama. Quero gritar de prazer. Vamos fazer sexo em cima da geladeira. Hoje estou a fim de pegar fogo. Sou uma adolescente cheia de fogo, cheia de fantasia. Hoje vamos preparar uma casa que está ainda em construção, ou mesmo em um banheiro químico.